Olá, bem-vindo. Espero que tenha tido uma ótima semana e que esteja pronto para mais uma conversa. Esta semana falamos sobre férias e que tipo de alojamento será a melhor opção: Airbnb ou um hotel. Por isso, fico por aí. Vamos conversar? E vamos então falar de férias? Vamos lá. Férias: hotéis, resorts ou Airbnb? Na minha opinião, não há algo que eu possa dizer que seja este é melhor ou aquele é melhor. Tudo depende da necessidade de cada um e da experiência que cada um necessita ou deseja ter nas férias. Portanto, tudo realmente depende do que deseja fazer com as suas férias, obviamente. Se deseja mesmo... estiver, e obviamente tudo depende também do orçamento que tenha para as férias, isso eu penso que é o mais importante até. Se tiver a ideia de não fazer absolutamente nada, levantar-se, sair, fazer isto, ir visitar sítios, etc., e não ter que se preocupar com mais nada, obviamente então nesse caso terá a escolha de um hotel ou um resort, que será mais adequado a esse tipo de férias. Mas se, por exemplo, tem uma família grande e obviamente poderá ter um orçamento um pouco mais limitado, eu sei que a maior parte de nós tem, se calhar uma opção como Airbnb ou algo desse tipo será uma opção um pouco melhor. Há sempre os prós e os contras em ambas as situações. Por exemplo, um hotel ou um resort poderá ser um pouco mais dispendioso, obviamente, e é. Normalmente, as diárias num hotel são sempre muito mais caras. Uma noite num hotel fica sempre muito mais caro do que no, em Airbnb ou Stays ou qualquer outro website deste estilo. Não pode cozinhar, por exemplo, se tiver uma família, não pode cozinhar. É um pouco difícil, porque se tiver dois ou três filhos, será complicado alojá-los todos dentro do mesmo quarto e também tê-los separados noutro quarto também não é ideal. Portanto, é sempre uma situação de logística um pouco mais complicada, de preço e, obviamente, também. Todas aquelas despesas acrescidas em que não pode cozinhar. Se, por exemplo, tiver um bebé, eu lembro-me quando tinha a minha filha bebé, um hotel não é uma opção, uma vez que, por exemplo, eu precisava de aquecer a água no micro-ondas para fazer a fórmula, portanto, para fazer o leite dela, e não é possível. Os hotéis, pura e simplesmente, não providenciam um micro-ondas para fazer isso. E depois, obviamente, esterilizar os biberons. Também, no meu caso, tinha algo que era feito com vapor, em que colocava os biberons com água e no micro-ondas. Portanto, era algo que, pronto, estava fora de questão, um hotel ou um resort, precisamente porque não tinha todas as necessidades que, ou não cumpria com todas as minhas necessidades. Contudo, há que ser um pouco flexível e não descartar uma opção apenas porque se tem aquela ideia pré-concebida de que não será a melhor opção. Por exemplo, e eu vou dar um exemplo muito bom, muito antes até de ter tido a minha filha, eu e meu marido fomos visitar um resort aqui na Austrália, em Port Stephens, em que aquele resort seria uma opção extremamente boa para uma família. Porque o resort era todo construído à volta de uma swimming pool, de uma piscina, perdão, enorme, que acabava por ser tipo um lago. E à volta desse dito lago, estavam então construídas diversas casas. E eram mesmo casas, geminadas, pronto. E cada uma dessas casas, pronto, tinha tipo um quintalinho com um portão que dava acesso direto à dita piscina. A piscina, muitas partes da piscina tinham como se fosse uma pequena praia, portanto aquilo era como se fosse realmente um lago,
um pequeno riacho em que ia à volta de todo o resort e todas aquelas casas tinham acesso àquele lago. Havia certos pontos estratégicos em que tinha as ditas partes que pareciam uma praia, embora não fosse com areia, e haviam imensas crianças a divertirem-se. Aquilo era muito bom. Cada uma, portanto, as opções de alojamento eram as ditas casas. Naquela altura só fomos os dois, portanto, e eram duas pessoas, e ficámos numa casa de dois quartos, com uma casa de banho, cozinha equipada. Portanto, seria uma opção muito boa, para irmos lá de novo e desta vez levarmos a nossa filha, que ia ser bastante engraçado e ela ia gostar imenso de estar ali a brincar na água. Portanto, não descarte uma a opção de, por exemplo, de um resort só porque posso ter esta ideia preconcebida que não irá ser uma boa ideia. Por acaso, naquele caso, até é realmente fantástico. Portanto, veja, na minha opinião, o principal é ver quais são as suas necessidades, que tipo de férias deseja ter, qual o seu orçamento, e isso é muito importante, e depois ver as diversas opções que há em ambos os lados. Se não se importa de um bocadinho de cozinhar um dia ou dois ou algo assim, obviamente Airbnb pode ser uma opção boa. Se tiver uma família grande, obviamente Airbnb poderá ser a melhor opção, mas também poderá haver outras opções. Se apenas quer ir de férias, não se preocupar com nada, etc, etc, e ter tudo feito, então se calhar um hotel ou um resort. Por exemplo, este resort não tinha room service como um hotel, portanto, funcionava. Isto foi antes do fenómeno Airbnb, mas funcionava um pouco como Airbnb. Portanto, há sempre aquelas nuances que há que ver e ver realmente se encaixam naquilo que quer fazer. E depois, claro, é escolher aquilo que de facto se adequa a si. Se não se importa de um niquinho de cozinha aqui e ali, por exemplo, se vai para um Airbnb, se tem uma família grande, estas casas provavelmente estarão equipadas com uma máquina de lavar roupa e uma secadora, o que faz imenso jeito quando se tem crianças que gastam imensa roupa e nós não podemos levar a casa inteira na mala. Portanto, é prático. Portanto, para famílias é de facto algo prático. Para um casal, para uma pessoa que viaja sozinha, sem dúvida, um resort ou um hotel onde poderá ter contacto com os outros hóspedes e até conhecer novas pessoas e divertir-se e pronto, e ter toda aquela experiência das férias. No final, eu penso que tudo depende daquilo que quer fazer, quais são os seus planos, obviamente, do local onde vai e, claro, depois de decidir e de escolher aquilo que de facto se adequa a si, há que ter umas ótimas férias. E por hoje é tudo. Espero que tenha gostado desta nossa conversa. Espero que tenha dado ideias e principalmente que tenha servido para abrir um pouco os seus horizontes, a sua mente, em relação às diversas opções que existem no mercado e que por vezes poderão ser, em ambas as opções, há de facto ótimas escolhas para si, só há que estar um pouco aberto à diversidade e um pouco aberto às diferenças entre essas opções, terem atenção o tipo de férias que quer ter, terem atenção, obviamente, o orçamento que tem, e isso é a parte principal. E as necessidades que tem durante as suas férias. Se apenas quer passar umas férias em que não quer fazer absolutamente nada, se calhar um hotel ou um resort é uma boa opção, mas se por acaso tiver uma família e obviamente tem outro tipo de necessidades, que talvez algo do tipo Airbnb ou um resort do tipo que eu descrevi, portanto, semelhante àquilo que descrevi, talvez seja uma melhor opção para si. No final, eu penso que o que importa é que esteja aberto a novas opções, esteja aberto a novas experiências e, claro, tenha umas ótimas férias. Por isso, já sabe. Partilhe connosco se por acaso
teve uma ótima experiência, quer seja Airbnb, um hotel, um resort, o que quer que seja. Partilhe connosco, diga-nos se foi uma ótima experiência, se teve uma má experiência, se é bom para levar a família, se não é tão bom para levar a família. Partilhe connosco, porque eu acho que é desta partilha que é possível que tenhamos conhecimento de novas opções, de novas experiências e, obviamente, termos um pouco a noção de outras coisas e abrir horizontes e ter uma mente mais aberta para o que há no mercado e o que temos à nossa disposição, por assim dizer. Já sabe, põe um like no vídeo A Velha História, o algoritmo do YouTube. E, claro, subscreva o canal com um clique no sininho para receber uma notificação de uma conversa todas as semanas. Antes de me ir embora, gostaria de lhe agradecer por estar aí desse lado. Até à próxima semana. Tenha uma ótima semana. Adeus.